o seguinte, vlog, importante, o Murilo chegou, olha ele aí, bonitinho. Aí o que eu vou fazer? Primeira vez que eu gravo esses vlogs, vai estar meio eco, porque as paredes não tem nada e são tudo branco, olha a parede branca. Aí eu vou abrir pela primeira vez, pedir para dancinhos para filmar e abrir. O Murilo chegou, muito obrigado a todo mundo que participou dessa brincadeira, muito obrigado a todo mundo que deu seu donation na live, deu seu sub na live, seus beats graças a vocês. A gente bateu mais uma meta. Então a primeira vez que eu passei esse vloginho aqui, deixa eu fazer pertinho de vocês, aqui mais pertinho, vou abrir e vou mostrar pra vocês como ficou no final. Muito chico. Ó, há uma possibilidade muito grande de eu quebrar o monitor antes de eu efetivamente abri-lo. Mas assim, vamos lá. Ele faz isso e eu quebro a cara dele. É assim que abre. É assim que faz uma bota. Ei, meninas e meninas, tudo bom? Caraca, mano. Tem que passar a faca aí do lado também. Faca! Nada de preguiça. Cara, quanto de tamanho que é esse monitor, né? 24. 24. Mas você tá olhando só a caixa, filho. É isso aí, gente. É isopor. Verdade. Tá enquadrado aí, tá aparecendo. Oi, gente. Isopor. Chegou! Não, chegou o isopor? Isso. Não, chegou a caixa? Eu quero fazer uma reclamação de quem quer esse produto aqui. Você é da LG? Não sei. Samsung, meu filho. Samsung? Baixa com bolha, cadê? A gente vem com produto, a gente não quer um produto, a gente quer o plástico bolha que vem na caixa. Mas geralmente o monitor não vem com plástico bolha. Quê? Meu dia de volta. Eles colocam só o isopor pra proteger. Gente, prepare-se. O monstro está saindo da tal. Cuidado com o que você vai fazer aí, menino. Que isso? Eu sou um cara conhecido pelo cuidado, carinho e delicadeza. Nasceu a criança. Para de balançar o monitor, menino. Mas é sem juízo mesmo, viu? Plástico. Tem que pegar a parte de baixo aí. Você não vai acreditar no que veio. Mas isso é pouco. Mas é lógico. E tem outra parte. É, que chamou base. Tá, aqui é onde eu gravo os vídeos e onde eu faço as lives. Vou mostrar pra vocês mais ou menos, ó. Aqui, ó, olha que bonito esse vídeo. Isso aqui era fundo, aqui é fundo verde. Isso aqui era fundo que a gente gravava antes. Hoje é contato na rede cinema, né? Esse aqui era o fundo, olha que bonito. Já vem ali, fundozinho, já tá embaixo. E até lá atrás, tá bom? Janela. E aqui é o lugar onde a magia acontece, onde o manicômio toma conta. Aqui é onde eu fico, basicamente. Quer ver? Nós temos aqui o fundo verde, né? E aqui é a tela onde a gente tava, né? O webcam fica aqui. E aqui, olá, Lili. Lili vai aparecer no vídeo. E aí aqui é onde eu fico, ó. Então essa aqui é a minha visão quando eu estou fazendo as lives. Eu tenho uma tela aqui e a outra tela ali. Aí por isso que às vezes, ó, é bem difícil. Porque às vezes tem um chat ali, eu tenho que fazer assim: ah, meu Deus, onde é que tá o chat? E nenhuma dessas telas é a nova. Então, vamos trocar pra tela nova e mostrar para vocês. E essa, meus queridos, é a tela novíssima, tá bom? Pra gente. Foi difícil instalar, viu? Mas olha que lindo, ainda mais com esse wallpaper de grease maravilhoso. Quer ver um negócio que eu vi aqui agora? Pera aí. Botãozinho aqui. Game Mode. Ela muda. Não sei se mudou pra vocês aí, não. Acho que não. Mas ela muda ali pra Game Mode. Tem altas configurações e tal. Vamos conversar aqui mais pertinho. Cara, muito obrigado a todo mundo, de verdade. Todos vocês que são subs, todos vocês que dão beats, dão donations, todos vocês que estão todos os dias na live. É muito importante, eu falo isso quase todo dia pra vocês. E agora eu tenho algo físico pra mostrar como vocês transformam o sonho de alguém em uma realidade tangente. A gente tem várias metas ainda, é o primeiro de muitas, é o primeiro de muitas. Vocês são o manicômio mais amável dessa internet e eu só tenho a agradecer. E agora, será que os meus tiros vão ficar melhores? Que a gameplay vai ficar melhor? Com certeza. Gente, muito obrigado. Um vlog completamente improvisado. Nunca fiz isso aqui, pra falar a verdade. Então,
um beijo, um queijo enorme para todos vocês que participaram dessa conquista, de mais uma conquista do nosso canal. Vocês são as pessoas por trás disso, os investidores de cada momento. Muito obrigado mesmo do fundo do meu coração. Beijo, queijo, fiquem bem, se cuidam, bebam água e passem álcool em gel. Até a próxima, tchau, tchau.